que desta vez não vai ser diferente. Ainda mais que hoje a natureza resolveu dar aquela forcinha, hein? Abriu um belo sol na cidade. É claro que a torcida aproveitou e lotou o estádio. E assim a gente tem o cenário perfeito para um grande jogo. Eu espero que os times correspondam à atmosfera aqui no estádio e produzam um belo espetáculo para os torcedores. Estamos aqui neste belo estádio, um excelente local para ver e para jogar futebol. Opa, o jogo começou! Os caras tão rápidos hoje, hein? Nem deu tempo de eu falar. Ele estava esperto no lance, hein? Abriu o jogo lá na direita. Lançamento por entre a defesa. Estamos chegando à metade do primeiro tempo e ainda ninguém chutou a gol. Parabéns aos envolvidos. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Ele mandou a bola para frente. A metida de bola. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. Desarmou o adversário e saiu com ela. Procurou alguém ali na frente. Meteu a bola para frente. Meteu um bico nela lá para frente. Tentou o passe. Arremesso lateral. Bola enfiada entre a marcação. E ele chega para fazer o corte. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Fez o lançamento para frente. Chutão para frente. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Passe para frente. Vem o passe. É agora. O assistente já apontou ali, posição avançada, impedimento. E não é que ele conseguiu avançar? Chegou junto, roubou a bola. Chegou bem, recuperou a bola. Bola enfiada pelo meio da defesa. Acabou o primeiro tempo. Todo atrás, fechadinho, não deu um chute sequer a gol. Empate, pelo visto, é o que importa para esse time, no máximo. 0-0. Vamos ver se eles conseguem marcar no segundo tempo. A bola rola de novo. Nada de gols no primeiro tempo. Quem será que vai inaugurar o placar? Não conseguiu fazer a bola passar por ali. É, calculou mal, acabou perdendo uma boa chance com um passe errado. Mas segue o jogo, faz parte dele. Jogou na frente para ver o que dá. Recebeu em boa posição. Ele continua progredindo apesar da marcação. Subiu a bandeira, impedimento assinalado. Muito tempo de futebol e nada de gols. 0-0. Recebeu o passe. Lançou ali, pertinho da bandeirinha. Mandou na área.
chegou na marcação e recuperou a bola. A metida de bola. Chegou e cortou. Em termos de ataque, não tem muito o que dizer, né, Maurão? Joguinho amarrado esse, hein? É sempre um prazer acompanhar jogo com você, Milton, ainda mais esse. Mas é uma pena que o cara preparou dancinha, fez tudo bonitinho, ensaiou, mas não vai ter gol pra ter essa dancinha, né? Agora a bola é dele. Bola enfiada entre a marcação. Gonzalez. Opa, que presente pro adversário. Passou pela defesa. Vem a batida. Que perigo, essa foi por pouco. Esse é um bom exemplo de como a defesa pode ser o melhor ataque. Roubou a bola do adversário e foi para cima. Tentou o passe. Ele tem espaço para a jogada. Gonzalez. Milton, não sei se vai aparecer outra chance assim no jogo, não. Tem 0-0 que é até bom de ver, Milton. Não é o caso. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Estão jogando bem, estão pressionando, jogando para frente, jogando pelos lados, arriscando, estão se esforçando, legal. Mas perderam mais um gol, né, Milton? Botou para correr. Tomou a bola na hora certa. Mandou a bola pro ataque. Afastou o perigo. Acabou o jogo. Só o goleiro e os zagueiros estão felizes com o 0-0 que acompanhamos aqui hoje. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? Olha, Milton, pelo que foi a partida, o empate está bom demais para os dois times. Muito obrigado pelo carinho, pela atenção, pela sintonia, pela simpatia. Quero agradecer aqui ao meu amigo.